Olá, vamos para mais um tema da revista Pesquisa FAPESP. O que os coronavírus em animais podem nos ensinar? Uma granja pode abrigar milhões de galinhas. É quase impossível, assim, que elas não fiquem aglomeradas, o que facilita a propagação do coronavírus aviário, o famoso AVE-COV, causador da bronquite infecciosa das galinhas. Mas não é transmissível às pessoas, ao ser humano. Assim como o SARS-CoV-2, a principal porta de entrada do micro-organismo são as vias respiratórias, como as mucosas do nariz, bem como dos olhos, das aves, inclusive. Espalhando-se por todos os continentes, exceto no Antártico, o AVE-COV é estudado há mais de 80 anos. Por isso, virologistas e imunologistas veterinários sugerem que o conhecimento sobre ele seja amplo e os outros coronavírus em animais podem, inclusive, sinalizar alguns caminhos e estratégias para lidar com o SARS-CoV-2. Uma única galinha pode infectar outras 20, explica o virologista Paulo Brandão, professor da Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia da Universidade de São Paulo. Além de se replicar no trato respiratório, deixando as aves mais suscetíveis à infecção e com a dificuldade de se alimentar, aumenta sua mortalidade. E o AVE-COV pode afetar o crescimento dos pintinhos, diminuir a produção e a qualidade dos ovos, causar infertilidade, diarreia e levar à perda de peso, o que deixa os frangos de corte impróprios para o consumo. Pelo seu alto grau de transmissão, é a segunda doença que mais causa prejuízo econômico para a avicultura mundial, atrás apenas da gripe aviária. Brandão estima que a perda é de 4.200 dólares a cada 1.000 aves infectadas. O AVE-COV foi o primeiro coronavírus descritos em 1933. O principal controle da doença é feito por meio de vacinas que existem desde o ano de 1970. O principal objetivo da imunização é reduzir a taxa de transmissão do vírus. Por sua importância econômica, todas as tecnologias possíveis já foram testadas, diz Brandão. Hoje existem dois tipos de formulação no mercado. O primeiro composto por vacinas de vírus inteiros atenuado. Procura principalmente garantir imunidade no trato respiratório. Há 4 anos, o imunologista Hélio Montassier, da Faculdade de Ciências Agrárias e Veterinárias da Unesp de Jaboticabal, vem desenvolvendo um protótipo de vacina para galinhas que buscam garantir imunidade às aves. Por isso, trabalha em parceria com estudantes de pós-graduação e com colegas da Faculdade de Ciências Farmacêuticas de Ribeirão Preto, da USP e da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária Embrapa. O foco é proteger as mucosas do trato respiratório, principal porta de entrada do coronavírus, utilizando a variante BR1 do AVE-COV inteira e inativada. Segundo o pesquisador, essa variante é encontrada em cerca de 75% das aves de produção no Brasil, o que inclui poedeiras, reprodutoras e frangos de corte. Leia mais sobre a matéria na revista Pesquisa FAPESP, onde consta as fontes e autorias desta matéria. Obrigado por nos assistir. Meu nome é Kleber Chicrala e a gente vai se ver no próximo programa. Até lá!